mais um pequeno problema, os dados acabaram, esgotaram-se, estamos agora a tentar de outra forma, esperemos continuar a dar o nosso contributo, ok? Então estávamos a trabalhar a técnica do quadrado, avançamos direita, blocagem à esquerda, avançamos à esquerda, blocagem à direita, mexemos à direita o mesmo passo direito, retornamos ali, rodamos à nossa direita, blocagem alta, chute a cuca, volte, solte e repete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E chegamos ao fim. E agora fazemos uma vez para o lado contrário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? Estive quase bem. Prova que este trabalho é muito interessante para desenvolver a nossa capacidade mental, que é a forma que temos, para além do trabalho físico, disciplinar o corpo, desenvolver a mente. Tirando esta parte inicial, portanto, que recordo, não sei se ficou ou não, vou tentar repetir a sequência, se por acaso não ficou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bom, vamos agora trabalhar novamente alguns Queen. Kim True, Tom McQueen e, como já iniciamos outro dia, o Dai Lo. Vamos começar pelo Kim True. Kim True, saudação. Postura, Sahan, baixo para cima, rotação, cruzando de cima para baixo, direto, em lateral, redondo, busca e ao outro lado, blocagem média, ataque de punho, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10 e 11. As direções não estão corretas, eu fui-me rodando para ficar de frente. Agora vou fazer seguido, sem me voltar para vocês. Quando tiverem dúvidas, vão à sequência anterior
o que sou sempre voltar para vocês, aqui conseguem perceber as direções e os sentidos, que é só uma direção e dois sentidos, portanto é muito simples. Dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. E volta. Bom, como puderam ver, as direções é só uma, andamos nesta direção e dois sentidos para um lado e para o outro. Agora, sem contar, vou fazer as sequências mais seguidas, como devem ser, ou uma das possibilidades como devem ser feitas. Vou fazendo comigo. Basicamente paramos sempre que mudamos direção. Neste caso sentido. Dentro. Bom, aqui está esta pequena sequência, boa para trabalhar as rotações, os movimentos curtos, sem grandes deslocações. Agora vamos ao Tom McQueen. Vamos começar já. Mais uma vez fiz sequencialmente e procurei-me voltar sempre para vocês para verem o detalhe dos movimentos. Agora vou fazer lento, mas fazendo a sequência nas direções corretas. Preciso mais espaço atrás. Toma aqui. Ok? Mais uma vez lento. Começamos já.
agora uma vez mais, mais seguido, ok? Toma aqui. Bom, muito obrigado. Vamos agora seguir então para o Tandô. Ok? Iniciar um bocadinho mais ao lado. Espero que me consigam ver. É? Nossa esquerda do caixa de baixo, boa do caixa médio, ataque lateralmente na direção que estávamos a avançar, uma garra, duas garras, pescura de satan. Chão Matan, blocagem. Actan, blocagem. Trumintan, blocagem. Satan, no mesmo sítio, blocagem média interior. Repetimos. Começamos aqui. Um. Dois. Três. 5, 6, 7, 8. Satan Trumita. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Braços. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e daqui oito, nove, dez, onze. Okay. Movimentos já nossos conhecidos que temos feito noutros coelhos. Início. Prova 180 graus.
começo aqui, continuo ali e rodo 180 graus. Com os braços. Só isto, se não me enganei. Às vezes faltam uns bocados. Me dizem. Alguém me quer corrigir? Falta-me alguma coisa? Muito bem. Mais uma vez. As partes aqui eu ficar de costas. Vou-me voltar para vocês para ajudar a perceberem a movimentação e os gestos. Em que vamos, não muitas vezes como noutros, ou não tantas vezes como noutros, vamos alterando a nossa direção. Basicamente, o combate é alguém que está à minha frente, só que por alguma razão eu começo a deslocar-me lateralmente, combatendo na mesma quem está à minha frente. Ok? Prepare uma blocagem baixa, vinda daqui. Um ataque médio, defendi, persegui, contra-ataquei. Houve um ataque, defendi. Mais um ataque, eu não sei por onde ele vem, então faço fechar o corpo todo. Há um terceiro, quinto, sétimo ataque. Um, e agora não posso deslocar mais, salto e troco de espaço. Ok? Quando rodo, salto para o outro lado, fico aqui. E agora, baixo e vou defender, atacar, defender, ir ao chão, subir, avançar, rodar, saltar, avançar, fugir, descer, atacar. Rotação, blocagem, ataque, provavelmente outro ataque, blocagem, ataque,
ataque. Conjuga muitos movimentos, como em muitas outras espécies que temos, conjuga muitos movimentos semelhantes ou iguais. Ok? Recordo o Vanuá, por exemplo. A mesma ideia de colocar e aqui andar, ok? Nesta direção, mas os dois primeiros movimentos são iguais. 3, 4, 5. Depois esta parte é diferente, mas aqui voltamos a ser igual. Igual, igual. Altera. Mas repete a mesma ideia do ir abaixo. Agora aqui mais uma vez no chão, acima e bloque. Bloque no sentido de ataque. Ok? Mais uma vez, fazendo nas direções corretas, o que já fiz frente para vocês. Agora para que saibam qual é as trajetórias corretas. Começando já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, 11, 12, 13. Bom, estes joelhos estão aqui a não querer deixar fazer algumas coisas. Não sei porquê, tenho tratado bem. Vamos finalizar com alguns alongamentos. Não vou usar a parede, senão vocês dizem que não tenho a parede. Portanto, vamos levantar o joelho e o outro. E vai aumentando. Troque. Troque. Novamente. Tenho que procurar as águas testas. Não parece bêbado. Trás. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Abre lateralmente. Roda à direita. Olha na ponta dos dedos. Sol. Roda à esquerda. Olha na ponta dos dedos. Sol. Baixo. Sol. Força. Baixo. Junte. Cruza o umbigo. Estica. Sol.
sol. Desce. Leta a perna direita, calcanhar da esquerda, até chegar lá à frente. Pronto. Mesma coisa. Muito obrigado. Até sábado.